Colossiens chapitre 3 verset 19 à 21. Caractéristique. Il y a montré dans la lien volontaire. Dentro da que está dentro da vida, podemos si estar contra essas pessoas se depois la passion démoniaque, la passion démoniaque, se sentir négatif, ao invés de sentir negativa, moto aviva que a vida a pessoa vive a vida na negatividade. Donhe para na é positiva da para essa pessoa não existe nada positivo, mesmo que ele dizer de como essa valer essa coisa é benefício, tem um benefício e ele for a contradizer, ele só tem que contradizer, faz pessoa negatividade, tem que dar negatividade. Donc, Motowana, ou seja, essa pessoa, vou comer pelos sus. Vamos levar também. Colère. Ira. Kanda. Nervosismo. La haine. Oina. Inimizade. L'esprit de vengeance. Esprit de vingança. Se você tem batalha na gauche. Se você lhe dá a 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 batalha na gauche. Se você lhe colocar, ele vai colocar. Dente por dente, unha. La jalousie. A inveja. La dureté de cœur. A dureza. Motema de perni. Coração de pedra. Motema caiu. Coração duro. Motema molha. Coração é um. Motema onde está aqui? A coração da pessoa está. Presa. Motema. Motuana, solo vinte. Fala não. Eu já não sou mas já contei aí quando está terminando aí olá do então na sala na bunda quando eu era um bacano não tá na hora meu passado não sou habitei até quando ele fala não até o cufa até o você morre tá está pilha um tema coração tesa boi é assim mesmo. Agora vem muito, Ana. É incrível. A sanção é a realidade. A levanchim. É a sanção. Junta-se ao evangelho. Você te pregaram, te pregaram. Conhece os versículos bíblicos. É. Conhece os versículos bíblicos. Mas não pratica. Quantas vezes já te pregaram? Eu tenho outra tradição. E falaram, deixa aí. O que deu isso? Você que modera. A mentira. E eu costa na voluntariamente. Você mente voluntariamente, sabe? Para mandar de quem? Ele não costa. Ele sabe na é outra mentira. Mas é nem inconsciente. O ele não sabe. Isso nem inconsciente. A ele não sabe. A pessoa sabe o que está fazendo. Muito ela aí ele não sabe. A pessoa sabe o que está fazendo. Aí na caoína, ele caoína. Ela está não
Le vol. Elle a robe de propose. L'orgueil. Robe de propose. Alors l'aine encore. Elle a orgueilleuse. Anne l'autre. Non, pour les bas. Non, t'as une nada, mais t'as dormi no baixo, mas t'as vendo uma pessoa que tá dormindo no. O tá por uma culo. Ou podemos entrar na ala amém. Você que anda a pé, mas t'as a virar a pessoa que anda a pé. Será que isso é normal que t'as a fazer? Muito olha isso aí, eu nem muito ouvi. Pessoa que tá dando de comer, essa pessoa que tá dando de ignorar. É que tipo. Olha aí, babaca. Você dorme na casa de quem? Mas quando anda a ignorar, eu vou te chutar. Vai andar à toa. E o dinheiro não é andar à toa. Só a mim meu olhento. Se ele parar que não vou estar mais dentro, como vai baixo para lá. Eu acho que você, a idade já está a passar mais. Já está mais com orgulho sobre o que se aquele. Tu acabe, não vai ficar. Ou se ele dizer não, eu não vou dar mais dinheiro. Me buca. Se quebrando. Le mal de sens de pardão. Falta de perdão. Nós estamos indo ali, imbecil! Ah, se eu te perdoar! Me manda abusar, cucu! Ah, vai fazer acordar meu avô! Cucu, não fala muito! Meu avô vai ter que acordar! Nós estamos ali, imbecil! Se eu te perdoar! Tu assume isso há muito tempo! Ah, vai ter que devolver o meu acordar o imbecil! Esse tipo de pessoa é bruxo voluntário! É bruxo voluntário! Porque ele está matando o outro! Pessoa que não perdoa! Tem mais a prisão! O coração dele é prisão! Felipe! A pessoa também só... Buchungo de verdade. Ele quer nível. Já passou, já deu ultrapassou nível. Ele quer nível. Ultrapassou nível. Ali bizarro. Não perdoa. Caixa é caixa. É ele mesmo, é o Massimo. Eu sou conselheiro do ano. Se você continuar, vou botar Lula. Não vai entrar no estado. Ok, vou continuar. Não vai entrar no estado. Leia Mateus 6. Leia Mateus 6. 15, 6. 15 a 16. Eu estou na boa, minhas amigas. Mas tem problema com Deus. Eu estou com o meu. Isso é para dizer o problema. Está assim mesmo assim. Dia para pensar tudo é para dizer o problema. Dia para pensar assim, dá de ideia. Porque quem não perdoa? Você e o meu usar o até eu. Da forma que você está ali, você. Sabe o meu nome? Eu estou falando do espírito que está dentro de ti. Eu. Você. Combien de maçons usar na vida? Quantos pecados já cometeste? Bato comeu uma na vida. Quantas pessoas já mataste? Comeu na vida. Quantas pessoas você matou? Quantas pessoas você mentiu na tua vida? Que você feriu. Mas te perdoar. Como ele focou sanzinho? Quantas pessoas mentiste? Como ele focou sanzinho? Mas te perdoou. Por que você não? Como ele amou te mandei coisas. Se converta bem, mande. Põe um susu. Outro ponto. La appartenance à une assemblée idolatrie. Pertencer a uma assembleia, a uma igreja demoníaca. A pessoa por si mesma aceitou entrar numa igreja que é idolatria. Entrar num lugar que pegaram alguém. Só eu lembro de fazer. Você vir lamber os pés dele, vai ter sucesso. Só eu se vir azul de oliva, ele vai pegar o azeite, vai meter na foto dele, vai lhe dar, vai receber a unção. Ou está na mão voluntária. Você está a fazer isso voluntariamente. Sabe o que está a fazer? Muito vazio um chua. Pessoa pegou o lenço, lhe deu. A chaque fois. A todo momento. Você tem um problema para utilizar. Muito na vez do salamana. A tua cabeça não está. Então você é louco. Você está fazendo isso. Ndeko. Bem amado. Ndeko. Bem amado. Vai me dar. Não tem problema. É com Deus. Isso é também. É com Deus. A igreja conta com a igreja que você entra dessas mais horas. Deus te conhece, você, as coisas que você faz. E eu te quero abrir, se quer falar alguma menina. Você só pegou naquele lugar a fazer só assim, assim, assim. Assim, de lado. E vira. Coisa que não continua quando está tudo no templo. Começa a entrar naquele templo de Shaolin. Começa aí lá, se prochar sobre aquele jeito. Não é bem de matar o que ele é sustentado. Ela está tipo chato, ele não vai mais. Bota aí lá. O teu fim é o jejum de fogo. Pessoas que vão consultar, que mandeiros, magicinhos, mágicos, sorcerios, adivinhas, bruxos. Certaines prophéties et certains parler en langue. Certaines prophéties et certaines parler. Mutunzamba lobina été. Mais ça devient. Demosa est esposa de Yibi.
Cuidado com a chuva. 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 Cuidado
Lot is a voile. Lot est voile. Voile, Bible, voile. Veil. Voile. Veil. Yo, hein? Qui c'est là? Qui c'est là? Avant d'arrêter. Mon dingue fait. Je t'arrête. Et puis, la majorité de l'Elisabeth, on a eu. Yo, quoi, ça m'a rien d'aller. Bah, on a visité, bah, on a déjà. Sans pas cocher. Qu'est-ce qu'il y a besoin pour ça? À 4, à 80 ans. Et voilà, depuis la Bible. Non, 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 non. D'ailleurs, je dis. Bah, je m'en pas dit. So, cher, à tes filles, nous, nous, ma idade avançada. Certains noms deviennent des liens à cause du témoignage de la personne qui. Certains noms deviennent à cause du testimonio contenu de sa mauvaise conduite vis avec ça de Dieu. Alguém que tenha uma má conduta no livro de Samuel. Como ela é como uma da força na vida de 25. Para pôr o témoignage a mudar aqui na cultura. Aquele nome está trazendo na a tua vida por causa do testemunho. O meu avô também assim. O espírito do meu avô é que desceu até a minha vida. Então vou pensar, mano, como muito. Quando vai trazer nome de alguém no teu filho, conhece como ele louco em inglês. Vai ver onde pensa, mano, como a pastor na missa. Eu estou a dar o nome do meu filho, o nome do meu pastor. E o bifinho na bola? Conheço o bifinho na ligada. Sabe qual é a vida que eu passei? Sou mano, eu ia usar um tema dele. Se eu tiver levado no meu coração, vai para lá. Agora pensa, mano, como combo é? Eu não você dá o nome da minha. É que a história vindo. Dá ainda, saiba da realidade daquela pessoa. Eu não história vindo. Ouve ainda. Sou mãe que a história ouve. Você está vendo na história da Bíblia, né? É bom não, vai conseguir. Exemplo é Job. Exemplo Job. E Jacob Gutu. Jacob. Ele aqui se manter. Jacob significa mentiroso. Imposteur. Impostor. Simon. Simão. Pierre, ele aqui se Pedro. Fei a Libre. Significa. Em casa na Libre. É folha. Sa témoignage est qu'il a dit peu de fois. Ele negou Jesus três vezes. E é isso. Maladie psomatique e chronique. Doenças psicológicas e crônicas. Deuteronômios 28, 27. Pratiques ocultes de la magie. Práticas ocultas da mágica. Adivinhação espiritual. Espiritismo. A pessoa faz o que examina. Tem pessoa que faz. Pratica bandi. Ele senta. Não, Inani! Ah, posso estar lá pela moto. Eu quero nesse momento. Deus te deixa o tempo para você se converter. Prática de costume tradicional. Prática de costumes tradicionais. Saibam que você anda a fazer desses costumes aí. Uma tribo mussulmana. Vem meu testigo e vamos pegar. Vamos colocar a criança na cama para começar a girar, não para poder girar a criança na cama. Vou te dar uma entrevista na minha. Estás a mandar a criança na prostituição? Parte desse irmão discutisse, né? Oh, parte desse irmão e discussões. As pessoas sabem assim, mamãe, não quer. Os vai ter uma promessa. Promessa. Os tem que fazer realizar amor. Os escolteiros que fazem problema podem ainda mais fazer vida por causa daquilo. La partenance a insects. Pertence a uma seita. De rêve étrange. De coisas estranhas. Tudo isso lá, isso vai vir. Todas essas coisas são correntes. Tem que quebrar. Somos lá à fim já. Já estamos quase ao fim. Conclusion. Conclusion. Sur les liens. Sobre les liens. Parobi, liens et alliés à base de la médiocrité spirituelle. Et ça me donne pas là qu'il y a des liens à base de chrétiens et des liens. Dentro de muitos crentes. Les alliés à bloc ou les alliés. São coisas. Non la sanctification. Que estão fora da sanctification. Muito bem, apoio e fia a sanctification. Pessoas que não querem apoiar a sanctificação. Eles serão vítimas. Aí, quando você vai arrumar aí, na vida aí. De coisas estranhas na vida dele. Quando a hora temer, tremer. Como conclusão? Como conclusão. Dona Katina aí, dentro dessa pessoa, mesmo voluntário ou não, mesmo voluntário, mesmo poder, e a coisa lá sumo ou não sabe, de ser filho, a coisa lá em contato não sabe, pode estar em contato com ele, está ali, e cufa, morre, é morta, is die, já morta.
Ed. Ah, ouais. Ed. Irmão, converta o teu coração. Converta o teu coração. Babi, les liens attestent par la fréquence. La fréquence ah, nous dit que. Quando está muita força dentro da sua vida. Leva os sonhos a se estragar. Só tem pesadelo. Que fala de noite. Como exemplo, como por exemplo. Como femme de nuit. Como mulher da noite. E revessa. Está a sonhar que já casou. As outras pessoas do bar. Está a sonhar, mas está a casar. Alors ta mache fou. Sonia est sous toi. Il a pas la passe na pime. Et là j'appasse. On parle na pime. Caso. On parle na pime. Caso, mulher, isso é brincadeira. Question no bolsa, né, Moti? Não esqueça da tua pergunta. Bolsa na question, Moti, comment? Não esqueça da tua pergunta. Não sei se a question vai até 3 ou 4. Eu tenho uma pergunta que pode aider a demais. Même au-delà de cela. Mais do que isso. C'est pas un problème. Não é um problema. Attends, maman, la bilo va bongo. Quand t'as avais ce type de coïsa. Et ça, maman, tu es. Non, mais bon. Et ça, il est beaucoup fou, mon ami, comme il y a des gens qui sont dans le monde. Dans son corrente, dans la tua vie. N'allez pas dans la bilo. Dans ta famille. Bosan à moi, mon corps. T'es un mec. Moi, on a élégaté, faut que vous fassiez. Est-ce mec, non pas de. Chaque mois, on a fait un peu de. Tout mec, t'es qui mourra. Sans commune, moi, on a fait un peu de. Quand je chaque année, le mec, t'es qui fait un. Donc, moi, j'ai jamais parlé de la maman. O teu mês, o mês de janeiro é o mês de. Moi, é junho. De l'autre. Mês de janeiro malade, é o mês de l'autre. Pelo comer, eu te quero genérico. E vocês já escreveram e sabem que não é. Eu amo, eu amo. Nasce mais da cama lá. É, quando começa isso, sofre. Zé la cama tipo aí. Não, só começa a tifoide. Zé la cama, oi, estou mal. Donc, muito a messana na mão. Não, a pessoa se habituou. Vamos compreender? Muito a messana na mão. A pessoa habituou-se com as doenças. E. Os ali, ó. Estás aqui. Usa ela, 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 todos vocês a doença ela, usa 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 ela, usa. Ceux qui tibèrent, c'est la tuberculose. Donc, vocês passam pela mesma doença. Vocês passam pela mesma doença. Tem que levantar contra isso. Loba bem aí. Loba solitaire. Não tenha vergonha. Faut désirer. Tem que desejar. Faut louca délivrance. Procurar. Mauvaise foi, babubanga banga, bilou, não soa. Medo, falta de fé, todas essas coisas. E babubina bisso. Está nos dizer. Cama na casa balinha, wana. Dentro das correntes. Tomou na guisa, sou na linha, pois ali, voluntária, evangélica. São voluntárias e involuntárias. Na casa de. Dentro das, dos grandes poderes das correntes. Na casa grande puissance de linha. Dentro das grandes correntes. De implantação chez les hommes, chez l'homme. De implantação. Oui, vanessa mina katia mouti. Estão dentro dos de homens. De grande classe. De grandes classes. De leur classe démoniaque. Classes démoniaques. Qui sont. Qui sont. On a coutan. Que posso citar. On a dos homos à la langue. Que vamos receber. Première classe au Donkitan à Kuna. A primeira classe que vamos ler. Vamos estudar. L'impudicité. É a impureza. Avec tous ses formes. Em todas as formes. On a première classe. Essa é a primeira classe. Estamos tentando. Ah, disse que o combo é linha e mugu. Agora. Todo mundo agora estamos. Bana, linha nem vai funcionar. Na puissance. Como ela vai funcionar. C'est pas ça. Das correntes. Então eu vou dar-lhe esprit na mãe. Quando você nasce no meu corpo. Os anel. Como é que você vai ficar? Acácia. Grande puissance. Nós estamos a ver como grande. Deuxième, ali, le maître dans toutes ses formes. Estamos a ver o mestre em todas as formas. Como uma forma matar em todas as formas. Voilà, débauche. Terceiro, é. Ela vai deriver na roupa. Barami, ficação, débauche, excès, vice. Ok, vício. Excesso. Vício. Excesso. Vício. Quatre. Quarto. E a idolatria. Deboche. Vício. E tu sei. E quarto. Deve ver aussi. É a idolatria e todos os seus. A história das suas subdivisões. Daniel Sawana. Estamos a ver em tudo isso. Mas pensa que isso lhe diz comandamento. Deu-nos os 10 comandamentos que nos permitem como descobrir nestas correntes. Tudo que estamos a ver nos 10 comandamentos são coisas que saíram mesmo lá dentro. Por isso, para você que vai fazer a tarefa para poder entender esse ensinamento. Vai me se olhar! Dizer a lei. Você que não gosta de ler a Bíblia.
Você que não gosta de ler. Eu moçana, eu. O teu trabalho. Internet, é? Facebook. Internet, Facebook. O finger vai ser me dando. Ofender o servo de Deus. Com critiquer. Criticar. Hoje ele quer filmar pornografia. Você crente. Sou já na cabine lá. Filmes pornográficos. Só está na eu estava na Bíblia. A pessoa não vai pensar, eu é. Lê esses versículos que tu atendeu. Não sou contra a marcha, hein? Tudo isso contra a marcha. É crente que Deus usa a palavra. Um cristão, a tua. Só olhar a palavra que usa a mochila. O teu alimento é a palavra de Deus. Está na mocadela de Vitit. Leia no livro de Levíticos, capítulos 21, versículos 9. Levíticos, chapter 21, capítulos 29, 21, versículos 26 a 27. Deuteronômio, 18. Isso vai te ajudar a compreender, a entender. Il y a autre péché, il y a autres pecados. Não são reparados diante de Deus. Quando isso na gala intervenção, isso pede simplesmente a intervenção para a reparação. Da confissão para a reparação. Oi, Nzambe Yemoko, que ele mesmo Deus. Aí que eu mundo foi ele sabe que você tem que se importar para conversar com ele. Quem sabe eu que não ali missa na hora de você vai pedir, não, Deus me perdoe. Deixa que confessar. Deu uma união na Levítico 18. Isso tá mais importante. Levítico 24, 18, 5, 23. Vou comprar na Rubia Rubi. Vai entender isso. Para a graça de Deus. Para a graça de Deus. Amém, amém. Amém. Tu sei se enseignement na missão. Paramos agora. Na partie où elle vient. Nessa parte. Na chapitre 2. No capítulo 2. Na fase. Na fase A. E depois da fase B para a fase encontrar, vamos entrar na fase B amanhã. E até esse ponto. Tu come, tu tira a comida de Yapuna? Tu tira na 26 minutos. Na 26 minutos. Em 26 minutos. Na 15 minutos para a questão. Está dar 15 minutos para as questões. E depois já está o salário para a curtir. Mais tempo uma hora mão para zoom andar para que cada um possa continuar com continuar sala possa continuar com o trabalho poder vamos continuar para sabermos o resto é um campeonato o resto aquilo que ficou e vamos aclamar por a glória de Deus podemos aclamar pela glória de Deus. Ok, merci. Muito obrigado. Usar na questão essa questão usar. Se você pensar usando a mão de outro mundo, hoje, foi que mandou eu que assistiu o vídeo. Eu deixo que eu vire novamente. Quando eu uso a Taming para funcionar na PM privê, para conversar comigo, porque está lá privado. Eu não. Bem, na sala PM, não vai dar de zero. Eu tenho que fazer a oração da zero. Então, é agora bem, na tela 7, é o vídeo. Agora pode. Se eu funcionar na PM, a questão é da privê. E as questões privadas. Então, é malão mesmo. Está no bico esse circuito. Está de novo esse circuito. O livramento está passando. Não teve? Tu liga? Yes. A minha pergunta é. Passou na televisão, na. Tu sabe direto, hein? Eu vou bater no caiu. A minha pergunta é a seguinte: de tudo que eu tenho que quando a família tem um contrato. Só que a família tem um contrato. Involuntariamente. É involuntário. Que recebe os filhos. Ou estou lá na banda. Que eu posso dizer lá em maldições. Ou na casa com maldição. Yeah, será que até a quanta em que geração que segue os filhos? Ah, exato, na geração de Oela na Rabana. Cada geração segue a quarta, quatro. Massa. Se eu percebi isso aqui. Só para perguntar. Tipo, o exemplo que eu posso dar é eu. Exatamente, eu penso. Até a quarta geração dos meus filhos. Eu sou na linha da Eumet, por exemplo. É como a tina quatro geração de banana é só que a sala é logo né só que as outras coisas do pelo contrato é involuntário andava contrato involuntário. Amém, amém. Tá bom, por aí que Deus abençoe. Tá bom, nós expliquei a devolver. Eu vou explicar em duas linhas. Minha coisa ali é contrato na casa da família, os contratos ou as correntes do contrato da família. Isso que pega na família só para na tua família. Eu vou afetar muito o meu sustento. Não pode afetar outra pessoa. O Anamaquia não lhes ofita, mas porque é a tua. Donatão, então, Abraão. Naquele tempo, Abraão. A cometer que foi tribução de Zambia. Cometeu um erro diante de Deus. Isaac não veio de Chupin?
C'est qui est égyptien? La fille est éthiope. Mais comment on m'a dit pas égyptien? Je m'appelle non son frère. Il y a un gars unique qui va dans Israël. Elle a une unique amène. Et on m'a dit pas égyptien. Mais il y a un gars La question de Moussouel Boussouan, on a dit la famille pour la malédiction. Et vous avez dit contact. Il y a volonté. Il y a une malédiction. Ceux qui vont la crème qui m'a bien. C'est pour ça que je parle à mon discours. Ceux qui vont la robot ami. C'est pour ça que je parle à la deuxième génération. Comme la seconde génération. Vous avez la conscience et le quality. Non, t'es inconscient. Vous continuez en haut. Je t'en raconte. Et pas la même chose comme la continuation. C'est une compte que vous commencez à faire. Moi, la même chose. Vous avez la deuxième génération. La même va être la seconde génération. C'est quand je suis conscient, ça va péter. C'est non, t'es pas la première. La deuxième génération. La seconde génération. Comme il y a la répétition. Et continuez vraiment. Mais continuez. Mais ceux qui sont solides. Mais c'est pour ça que les frères. On dit qu'il y a quand même un barrage. Et va continuer à présenter. C'est bon, pas le même. Mon essai est tombé debout. Déjà, pour les questions, vous avez un poste avant, ça va vous répondre. Question. Moi, j'essaie d'expliquer du bien l'enseignement. Non. C'est vraiment une question. Ok. Let me speak in English for you to translate. Yeah. Just in the same point that Kevin talked about. Kaka na point oyo Kevin na oti koloba. From his answer, he said. When that case continues in the family. Na réponse au frère Paul a dit qu'on peut ça. Ceux qui kawane zo continue na kati ya famille. But if among the family one of them has that conscience. Mais ceux qui na kati ya famille moko na bango a zo conscience. And then maybe follows prayers until the case cut. Ceux qui abandé ko samelati kawana kata. Which means that that certain person is saved from the case. Et la qui c'est que mutuana aza déjà sauvé na kati ya kawana. But the case continues with the others. Mais kawana ko continue na bati mususu. Okay, now my question is. Sikoyo, question nanga zamu. From me that I've already cut the case. Bona ngayo ndeja na kati sikoko liye wana. My children, they want, will they also have it or not? Eske, because me, I'm having that blood, even yes. If I cut. Ngana zana makila wana, so ngana ndeja na kati. And my children also are having the blood. Siko, bana nangabe bazana makila wana. But now, how is it going to be for my kids? Siko, ndenge nini eko landa, eske eko landa bana nangai pe? I understand your question. Only, na comprendre la question now. It's the good question. Eza, question moi bien. God bless you. Question posée pour vous. Essa questão que colocaste. Tem o eu vendi na kit ao. Quando você está na dozo eu cá. Estás a seguir. O leque na fermissima. Passaste pela fermissima. O catibalinha. Cortaste. O leque na delivrança. Passaste pelo leque. O suí conhece a sua palavra. Tomás conhece a sua palavra. Nós temos a sua palavra. E aquele que recebe a sua palavra. A receber a Jesus Cristo. Recebeu Jesus Cristo. Nós temos a sua Jesus Cristo. E olha que aquele que recebe a sua palavra. A dar sangue. A dar sangue. A dar sangue. Não tem. Não tem. Eu vou deixar comigo deixar. Mas você só tem. Já estamos nessa daqui. Por exemplo, quando eu da conduta de Deus. Vão andar segundo a tua conduta. Então, quando se for, ou seja, só que eu comparo aqui com você. Se você comparar assim, mesmo você. Pela graça de Deus. Pela graça de Deus. Você tem uma tia família. Pode também tomar pequena parte da tua família. Por exemplo, eu catiria. Vai recortar esta hora. Eu vou recortar com mãe. E outros também se abriram. Você também gostará. Pessoas que não trabalhavam, começam a trabalhar. Porque não tinha feito, começam a ter. Através do último. Através por através. Pela graça de Deus. Pela graça de Deus. Pode saber o que era destino. São coisas que são destinadas. Sabe o que era? Sabe o que era? Sabe o que era? Já eram predestinadas na tua família. Eu vou também procurar Moisés ali. São coisas que você nasceu como Moisés dentro da família.
circonstances. Embora as circunstâncias, Deus vai trabalhar através de Deus. Para ti, o teu filho não vai ter. O teu filho não vai ter. Se o teu filho só tem uma oferta que vai ter. Você cortou as comandas, agora se desviaste, eu tenho uma não, não tem o desvio, vai seguir agora. A ti que vai levar, olha, vai deixar, agora vai entrar agora nas tuas correntes. Na pessoa, responde na provisão do sucesso. Você vai dar a resposta em uma outra da provisão. Da forma que eu pessoa resposta hoje, dar a resposta do sucesso. Está a dar um outro bom. Dá uma provisão. É isso que é a provisão. Amém, amém? Amém. Pergunta? A minha questão é a seguinte. Fazemos isso. Da forma que falei sobre cumprimentar alguém, talvez na mão dele faz coisas que são pecado. Utiliza para maus coisas. Agora, como é que eu posso negar? Como é que eu posso? Para não. Vraiment, c'est pas la question à faire. Je t'ai ta pergunta. C'est une question à boa. Quand on a parlé de la moto, on a appelé sa moto. Quand on a parlé de la moto, on a appelé à fréquenter. À sa moto, on a appelé à la moto. Sans personne qui est là. On a mal affirmé. Mal affirmé. Dès que autant pour la mettre sur le monde, on a bien ce que c'est. Trois. Le prière est servie. A oração é quatro, fraca. Quarto, não odia a palavra de Deus na prática. Não coloca a palavra de Deus em prática. Quinto, o tempo na casa vontade. Não anda segundo a vontade de Deus. Muito ana. Esse tipo de pessoa. Efeito na época. O efeito dele. Só fazer muito a mulher. Quando encontrar alguém que anda mal, fazer um contato vai afetar. Agora vou fazer mínimo. Vou começar a partilhar o mesmo espírito. Mas muito boa a mulher. Mas aquele que anda na crença. Muito boa a via pia então. No temor do Senhor. Aquele que anda no temor do Senhor. E só que essa anda todo o tempo. Embora que no momento que anda todo o tempo. A pura santificação, a purificação. Esse tipo de pessoa mesmo que receber sem cumprimentos. Nunca. Nada vai acontecer. Impurité. A impureza. Quando eu vou atacar esse naio. E foi muito a pé impurité. Tem que encontrar impureza. Pelo menos só um pouco. Mas só eu na casa naio. Mas dentro de si. E a pan impurité. Não tem impureza. Não tem lugar aqui. Por isso é que dizemos. De tenebre. E a lumière. Parce que je peux donner si que tu es supérieur que contact avec moi à quel contact qu'elle a. Est-ce que là ça se fait? Question pour ce que yes. Autre question. Nós temos um problema com todo o que tem um problema que podemos dizer. Isso aqui na minha mão, com o havia um quimbandeiro que havia fazia curandagem para. Mas aquele curandeiro me chamou e começou a me dizer: você será assim, vai ser. Vai ficar enfrentado em cima da tua. As coisas que me falaram, mas os profetas também já tinham me dito. E eu agora tenho abrido uma pequena boutique. Aí sim, uma pessoa me disse que tem licença. Me disse, me dê 2.500. Tem licença para morrer? Tem licença na Coboma. Curtinja. Acabou de novo. Banzo louco. A mãe me disse, não tens dinheiro. Se você tem pelo menos 500, lhe dá. Eu pensei isso. Lhe dei 500. E ele fez aquilo. Uma água. Eu não sabia que era proteção. Se te ligarem no fone, vai morrer. Eu fiz aquilo. Eu não sei se aquilo. Amém, amém? Amém. A poser question, ma voisin. Colocou uma questão. Essa questão não, uma questão. Essa questão pour la bisou de la vie. Essa questão pour la bisou de la vie.
ça moitié à vivre. Mais c'est maintenant ta fille d'attache. On a trois ans assisté. Et maintenant des dates de je les. Donc il a aucun zabi n'abondit moi. On t'a maintenant offert. Oh le balobi. Ah ouais. La forme à quelle. Va la mettre déjà. Moi je le donne la réponse. Allez j'ai délivré. Elle l'a acheté les pères. Allez j'ai délivré parce que j'ai dit que quand nous arrivons qu'on confesse. Quand la pistoire qu'on confesse. Tu obtiens encore la faveur la grâce de Dieu. Je sais bien à grâce à Dieu te déroge. Donc d'abord c'est moi ça veut manquer de nez. À ce moment dès que t'as passé le Dieu. Quand tu observes. Tant que nous sommes avec Dieu. Quand tu perçois que le Seigneur pour la connaissance. Pour la grâce puis j'ai des choses nommées Jésus. Na point wana neste ponto voilà point en moto oyo tamo no ponto de que de alguém soit inconscient avec soit volontaire avec volontaire so sala ki amo na point wana les amis na quel point et fait caca ouais fait yo coûte un nanga que você se encontrou vous trouvez nyaï et conversage quand et fait la pas na nino fait que elle veille dans ta casa donc bien sala ki voilà me vous êtes avant quoi quelle histoire vous comme na semence na wana cara na semente daquele curandeiro. Estamos a falar dentro das seitas. Então eu consegui a marca. Pessoal que está aí consultando as marcas. Falamos dentro das seitas. Pactos, seitas. Pactos com seitas. Ah, essa é uma assembleia, Mabim. Pertencer à igrejas. Motowana automaticamente. Aquela pessoa automaticamente. Usa conduzir. Está a ser conduzida por espíritos daquele quimbadeiro. Naquele outro ponto, naquele outro ponto, Yeba que sai da salta aussi profeta. Satanás também profetiza, amém. A predir rapé. Ele também prega. E ele marabu, a marabus, só assim virou boco novo. Quando pega mesmo só a tua mão, agora me comprei só uma briga hoje. Começa a te dar coisa de amanhã. Começa a te dar coisa. Tem coisa. É certain homem de Dieu, a certo soit disant homem de Dieu. Sei homem de Deus. Passa lá, pode ficar de louco. Vai ter esse tempo de prática. A coisa vai estar assim, mano. Entra em Talisbo. Vou dizer de louco. Começa a usar essas coisas. Você começa a utilizar o tunaio. Começa a usar essas coisas. Vai utilizar o tunaio. Vai utilizar o tunaio. Vai passar. Vamos na questão de fazer. Não é coisa nova para mim. Então eu sou a sala de você. Já vai agora acendeu. Primeiramente tem que ser do considero. Considera. Então você simbolo. Quando você dá. Vamos na casa de Deus. Vais entender, vais entender. Vamos na casa de Deus. Vais compreender a consequência. Então, até pensar que com isso foi a forma. Mesmo que você dá só essa moeda e já estás a comentar as trevas. Mesmo como estás aqui, a vida é tu jogo. A tua vida está sempre controlada. Está sempre dirigida. E a moça está melhor. Você que você vai fazer toda a coisa. Está dentro do orgulho. É a mão linda. Outra vez, qual é a moça que você quer? Talvez você espia o li. Você assumir feito de. Porque que o espírito é diabo. Não é isso. Na casa muito. Porque o espírito é um diabo. Onde a pessoa lhe dá amor. Falta de amor. Falta de. Mas ele está a mudar ele. Eu lembro que tudo é de Deus. Semana é de Deus. Controla é de Deus. Isso é o peça que o mundo vai fazer. Outra vez te libertado. Estava perto dele. Estava numa árvore seca. No meio do deserto. No meio do deserto. Pegaram lá na árvore. Quer dizer que há uma dele. O dinheiro dele está a mostrar. Porque estava assim em bobo. Quando ele pegou o dinheiro. Aprende a ele que era bobo. Só que na tecnologia. Se você não tem o dinheiro que ele pegou. Colocar as caras. Vai fazer, sair aí. Todos os dados dele. É assim, mas em bom coisa, ele pegou o final, esse aqui é o fulano. Foi o fulano, fulano, é verdade. Olha, mas tinha esse caminho. Bom, na Rio, pensa aqui. Zayu, bom, pensa aqui. O teu dinheiro é você mesmo. Então, na série de declaração. Mas quando eu fiz a declaração. Donc, mon livre, tu t'es rendu. Eu vi que hoje. Se de 4 ans, il caiu. A corrente caiu. Se de 4 ans, il caiu. A corrente cortou. Sans couteau. A corrente caiu. Você vai proceder no mesmo passeio. Donc, ça va rendre le livre, mon colégio. Deus já lhe colocou. A recebo, você lhe passa, mon colégio. Mas é bem o que eu quero. Ai, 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 ai. Deus diz, profeta. Como está aqui? Dá um nome. Que fez aí? Yes. Bate um zit. Bon, ça pourquoi il y a relation entre femmes dans mon bac. Na point où le bac il y a maquilla. Je vais suivre Gillette, Kati Boya. Avant qu'on ait la question, on a besoin de répondre. Na point il y a moto oyo, bakati maquilla.
Jesus Cristo de Nazaré.
Yahweh, au nom de Jésus-Christ Nazareth, Jésus, au nom de Jésus, le Père des nations, notre Sauveur, non, tu as dit qu'il n'y a qu'un seul Père. Il n'y a pas deux peuples. Il n'y a qu'un seul peuple. Il n'y a pas deux dieux. Il n'y a qu'un seul Dieu. Il n'y a pas deux sauveurs. Il n'y a qu'un seul sauveur. Il n'y a pas deux noms. Il n'y a qu'un seul nom. Et ce nom, c'est le nom de Jésus. Et au nom de Jésus, je viens de confesser et de déclarer sur les vies de tes chagrins. Domine et règne. Tout est règne que tu as coupé. La terre est exprimée sur le nom. Zambi apa mbulabino. Deus vos abençoe. Zambi mbulabino. Deus abençoe. E na pessoa muito em mim, eu tenho só. Eu cumprimento a todos. Eu vim no dia de hoje. Eu vim para a sua liga se tiver alguma pergunta. Eu não tenho uma pergunta. Se queres ajudar esse ministério, ou queres ajudar esse povo, faça o segredo segundo Mateus 6. Venga solo na ngai. Lege converse comigo. E ele fica no conselho. Vou gastar um tempo na cobenga. Lega para saber. Irmã, que eu te abençoe. E te dou uma abençoe. Amém. Obrigado pela você que vai nesse lugar. Salva a mulher. Que Deus te abençoe mesmo. Ele é açúcar na boca. Você que no fim. Salva a pessoa, meu pisco é a pessoa. Deus irá ajudar mais. Vou dar pisco na azul. Irão receber mais do que. Nós amamos por ele. Eu estou com as mãos abertas. A mão, a minha mão está aberta. Será até muito bacana na batalha. Eu não sou a pessoa que prende as pessoas. Que Deus nos abençoe. Chegamos ao fim. Vamos pela graça de Deus, em nome de Jesus.